E aí galera, beleza? Aqui é o Gelão e vamos para mais um vídeo. Desta vez eu vou ensinar vocês como otimizar o seu computador para jogos e programas, desabilitando recursos do próprio Windows que a gente ainda não conhecia. Mais um vídeo para playlist de desempenho e otimização aí, e eu espero que gostem. Se gostar, deixa o like aqui embaixo do vídeo, compartilhe nas redes sociais e se não for inscrito, seja muito bem-vindo, se inscreva para conhecer o conteúdo e ajudar o canal também. Roda a vinheta e vamos que vamos. Beleza, pessoal? Já estamos aqui no desktop. Lembrando que nada que eu ensinei aqui no canal é repetitivo. Então, todos os vídeos de desempenho e otimização que eu estou lançando é algo novo. Inclusive, eu vou deixar um card aqui em cima ou no final do vídeo para vocês acompanharem a playlist de otimização. Porque esse vídeo, além de ajudar você, tem muitos outros vídeos que vai ajudar você também, eu tenho certeza. Então, por favor, deixa seu like, se inscreva aqui e não perca os próximos vídeos, beleza? Vamos aqui ao desktop. Beleza, pessoal? Clica com o botão direito, vai em personalizar. Aberto aqui o personalizar, clica em início. Após clicar em início, vem em sistema. Aí vocês vêm aqui em notificações e ações. Irá mostrar os aplicativos que mandam notificações para vocês aí. Vocês desativam os que vocês acharem que não é necessário ter notificação, beleza? Por exemplo, o Discord, esse Wiimote aqui, telefone, o Skype, por exemplo, Xbox, e assim vocês desativam o que vocês acharem. Vocês estão ali daí que cada computador tem um jeito, né? Aí vamos aqui em assistente de foco, clica em desativado e desmarca as quatro opções aqui, ó. Durante esses horários aqui, quando estiver jogando, quando estiver usando um aplicativo no modo tela inteira. Aí vocês veem aqui energia e suspensão, ou aqui também vocês podem abrir pelo painel de controle, clicar em opções de energia, selecionar um plano de energia aqui para vocês. No caso, aqui no desempenho máximo, não vai estar aqui o desempenho máximo de vocês, mas tem um vídeo ensinando como ativar o desempenho máximo. Mas como ainda não tem, vocês clicam em alto desempenho. E assim que terminar esse vídeo, vocês acessa uma playlist que tem como ativar o desempenho máximo, beleza, pessoal? Vocês colocam alto desempenho, no caso aqui meu Deus já vai deixar desempenho máximo. Aí vocês voltam lá pro energia e suspensão aqui e pode vir aqui, ó, dar configurações de energia adicionais. Aqui vai ir pro mesmo lugar que a gente tava, beleza, pessoal? Aqui em armazenamento vocês não fazem nada, multitarefas aqui. Aí vocês clicam em início novamente, pessoal. Clica aqui em privacidade, que em controle por voz vocês desativam aqui o controle de voz, a não ser que vocês precisem aí do controle de voz do Windows, mas a maioria das pessoas eu acho que não. Fica em desativado. Aqui em diagnóstico e comentários aqui vocês deixam a primeira opção e desativa todas as outras aqui. Pode vir aqui excluir dados de diagnóstico também. Aqui em histórico de atividades aqui vocês desmarcam essa opção aqui, armazenar meu histórico de atividades, desmarcam também mostrar atividades dessa conta, deixa desmarcado ali. Pode clicar em histórico também. Ali em localização, clica em localização agora. Provavelmente vai estar ativada a localização, vocês colocam em desativar, beleza, pessoal? Que isso aqui eu já deixei desativado desde quando eu formatei o meu computador. Câmera e microfone vocês pulam ali em notificações. Vocês desmarcam essa opção aqui, deixa desativado para não acessar as notificações, informações da conta. Informações da conta que vocês desmarcam aqui para os aplicativos não acessar a conta, a não ser que vocês queiram permitir. Aqui em contatos, desmarquem também. Lembrando, pessoal, que a otimização é para vocês executarem jogos e programas de forma mais leve, beleza, pessoal? E no calendário aqui, permitir que os aplicativos desmarquem também. Aqui em histórico de chamadas, desmarca. E-mail, desmarca. Apesar que o e-mail pode deixar marcado que é bom utilizar. Tarefas aqui, desmarca as tarefas aqui. Sistema de mensagem desmarca, rádios desmarca, outros dispositivos deixa como tá. Os aplicativos em segundo plano, vocês desmarcam essa opção aqui e desmarca todas as outras. Já tá desativado o meu aqui, mas vocês façam isso de vocês aí. Só aqui já vai livrar um espação no, já vai livrar boa parte do processador de vocês aí. Diagnóstico de aplicativos aqui desmarca, downloads, arquivos automáticos. Tá, deixa assim como tá. Aqui em documentos aqui vocês desmarcam também, vai desativar todos os outros ali. Imagens ali, pode desmarcar tudo ali. Vídeos também, desmarca. Sistema de arquivos ali. Sistema de arquivo deixa marcado aí, que de repente algum programa precisa acessar o sistema, mas deixa marcado. Beleza, pessoal? Aqui já terminou a parte de arquivos aqui, beleza? Pode fechar aqui, aí vocês abram aqui, este computador, dê dois cliques ali. Clica com o botão direito no seu disco, vamos dar uma limpeza de disco aqui, de forma com a própria ferramenta do Windows. Clica em propriedades, clica em limpeza de disco. Aí vocês marquem todas as opções aqui, pessoal. Aqui o meu Java costuma ser limpo sempre, mas se o seu for a primeira vez, ele vai aparecer bastante arquivo aqui. Aí primeiramente vocês veem limpeza de arquivos do sistema. Aí vocês marquem todas as opções aí, pessoal. Pode marcar, marcar. Dê um OK. Excluir arquivos. O processo é um pouquinho demorado, viu, pessoal? Depende o quanto de arquivos está ocupando aí do seu HD. Pessoal, por algum motivo do além aqui, eu tive que reiniciar o computador porque o procedimento estava demorando demais.
Mas vamos continuar aqui, fazer novamente. Abre ali este computador, clica com o botão direito em C2. Propriedades, limpeza de disco. Até peguei um picolé ali, ó. Grosso. Aí vocês marcam todas as opções ali, pessoal. Como eu tinha falado, dê um ok e excluir arquivos. Aí ele vai fazer a limpeza ali. Aí beleza, pessoal, feita a limpeza ali, ó. Vamos só conferir novamente a limpar arquivo do sistema que eu tive que reiniciar meu computador. Aí beleza, ele acabou fazendo, pessoal, a limpeza lá aquela hora, já tinha dado tempo, só que meu computador deu algum probleminha ali. Eu tive que reiniciar. Aí vocês marcam todas as opções lá, novamente lá, e clicam em OK e dão um excluir. Beleza, pessoal, aí deu um OK ali. Aí agora vamos desfragmentar nosso disco. Clica com o botão direito em cima do disco que vocês querem. Vai em propriedades, em ferramentas, e vem aqui otimizar e desfragmentar unidade. Ou vocês podem ir também pelo menu iniciar aqui, ó. Desfragmentar e otimizar unidades, tá vendo? Aí vocês apertam o botão Ctrl, seleciona as duas opções, caso vocês tenham mais de um HD. Essa é reservada pelo sistema, vocês deixam ali, não mexe não. E dê um otimizar tudo. O meu já tá aqui marcado certinho, já tá sempre otimizado, mas aí o de vocês não vão estar, vocês clicam em otimizar tudo, beleza? Só aí vocês vão ver uma grande diferença no desempenho do computador de vocês, depois que terminar aqui. E somando todos os outros nossos vídeos, eu tenho certeza que o computador de vocês vão ficar novaço, hein? Beleza, pessoal? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Merece o like aí que a gente vai ganhar alguns FPS a mais aí, o computador de vocês. Merece o like e, por favor, se inscreva aqui, ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Se tiver alguma dúvida, crítica ou sugestão, comente aqui embaixo também. Ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos, beleza? Grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu e tchau!